Olá a todos, estou aqui para falar um pouquinho com vocês. Já tenho saudades das nossas aulas e aposto que vocês também. Estamos numa época em que temos que ficar em casa, em que são tempos difíceis, não podemos estar com os nossos amigos, com a nossa família. E trago-vos aqui um bocadinho do que são as nossas aulas para vocês treinarem, para se mexerem. Sempre que ouvirem aquela música que vocês gostam muito no rádio, dancem, levantem-se, mexam-se o máximo que puderem. Então, vamos começar com o nosso pequeno aquecimento, que já estão habituados a fazer. Vou pôr uma musiquinha e quero ver toda a gente a mexer. Então, vamos começar a marchar. E agora, marcha comigo. Isto vocês já sabem, fazemos todas as aulas. Caminhamos à frente, agora. 3, 2, 1, e atrás, e uma. 3, 2, 1 e à frente, bom? 3, 2, 1 e atrás e 1. 3, 2, vamos ao lado. 1, 2, 3 e 4 do lado. 1, 2, 3 e 4 e vem. 1, estica os braços. 1, 2, 3, 4. Marca no sítio. Isso mesmo, balança a anca. 3, 2, 1 e descemos. Já sabem que descer mais e sobe. Volta para a direita. No sítio. E vamos para a esquerda. Sempre a baixar. Pés na frente e trás. Vai e volta. Vai e volta. Vai e volta. Isso, mexe os ombros. Marcha no sítio. 3, 2, 1 e à frente, 1. 3, 2, 1 e atrás e 1. 3, 2, 1, mais 1 à frente. Vai atrás. Marcha no sítio. 10. E sobe. Voltamos as pessoas ao lado. E 1, 2, 3 e 4. E 1, 2, 3 e 4. E vai. No sítio. Vira para a direita. Esquerda. Pega, vai e vem. Vai e vem. Com os ombros. É para os senhores e para as senhoras os ombros. Roda toda a gente. No sítio. Vamos apertar um bocadinho mais as pernas. E descemos. Trabalha tudo. Fiquem mais. E só. Voltinha à direita. Esquerda. Fica no sítio. Ao lado. E uma. Duas. 3 e 4. 1, 2, 3, mais 2. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. E boa! Nosso aquecimento, nosso merengue já está. Vamos agora recordar um bocadinho das outras danças. Vamos começar com a bachata. Fazemos o xaxaxá e acabamos com o kizomba. Estão preparados? Lembram-se de alguma coisa? Quando voltarmos, quero ver os passos certinhos. Começamos com três ao lado. Vamos para lá. E um, dois, três, toca. Um, dois, três, e. Marca no sítio. E um, dois, três, e. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, em frente. E um, dois, três, toca. E.
Fica no sítio e toca e desliza. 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 Início. 1, 2, 3 e. Última marca no sítio. 1, 2, 3. Toca. 1, 2, 3 e. 2, 3 e. Vamos à frente. E. E. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Toca e desliza. E. Toca e bora. Toca e vai. Toca e vai. Lateral. E. 1, 2, 3. E. Isso mesmo. Marca no sítio. Em frente e 1, 2, 3, toca. Não esquece de bater sempre com o pé. Toca e desliza. Lateral e 1, 2, 3 e marca no sítio e 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vai em frente e... O toque e desliza em novo. Toca e vai. Lateral e... No sítio. 1, 2, 3 e... Vai à frente e 1, 2, 3, toca. Toca e desliza. Lateral e toca. 1, 2, 3 e balança a anca. 1, 2, 3 e vai à frente e toca e desliza. Volta ao início. 1, 2, 3 e marca no sítio. À frente e toca e desliza. É isso mesmo. Que tal? Lembravam-se de tudo isto? Vamos só fazer mais uma para conseguir consolidar e continuamos. Ops. No sítio e 1, 2, 3, toca. 1, 2, 3 e 1, 2, 3. 1, 2, 3 e aperta. 1, 2, 3 e toca ao lado. Lateral e marca no sítio. À frente e lateral e toca e desliza. Lateral e 1, 2, 3 e marca no sítio. 1, 2, 3 e vai à frente e 1, 2, 3 e toca.
Toca aí, Luísa! Início em 1, 2, 3 e... Marca no sítio e... 1, 2, 3 à frente. Sobe e vai. Lateral e 1, 2, 3. No sítio. 1, 2, 3 e... Vai à frente. E 1, 2, 3. Toca. Toca e desliza o lado. Ao lado. 1, 2, 3 e... Marca no sítio e... A ver e... Calma aí, desliza. Lateral e... 1, 2, 3 e... No sítio e... Em 3 e 1, 2, 3, toca. Toca e desliza. Muito bem, acabamos a nossa baixada. Vamos lá nos baixar. Juntamos os pés e vamos sair para aquele lado. 1, 2, 3. Cha-cha-cha. Marca, marca. Cha-cha-cha. Marca, marca. Cha-cha-cha. Marca e marca. Cha-cha-cha. Todos bem. Cha-cha-cha. Frente. Cha-cha-cha. Atrás. Cha-cha-cha. Frente. Cha-cha-cha. Estás no melhor. Cha-cha-cha. Abre. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Volta ao início. Cha-cha-cha. Marca, marca. Cha-cha-cha. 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 Slow baby. Cha-cha-cha. Frente e volta. Atrás. Frente. New York. Cha-cha-cha. Volta ao início. Cha-cha-cha. Marca, marca. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Marca, marca. Cha-cha-cha. Vou beijo. Cha-cha-cha. Frente. Cha-cha-cha. Atrás. Frente. Cha-cha-cha. Atrás. New York. 1, 2, 3. Cha-cha-cha. 4 e início. Cha-cha-cha. Marca, marca, cha-cha-cha. Marca, marca. Isso mesmo, vocês já vão fazer isto tudo. Bom, baby. Frente. Trás. Estica mais os braços no melhor. Estica. Volta ao início. Cha-cha-cha. Volta ao início, cha-cha-cha. Slow, baby.
Cha-cha-cha, dois. Cha-cha-cha, três. Cha-cha-cha, quatro. Cha-cha-cha, Cha-cha-cha, dois. Cha-cha-cha, três. Cha-cha-cha, início. Marca, marca. Foi mesmo bem, é praticar as bases. Passamos agora para o nosso quizlamba. Para terminar, marcamos bem o sítio, juntamos os pés para começar. Vamos começar para aquele lado agora. Caminhamos, 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3 e 4 atrás, 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 2 passos toca, 1, 2 e 1. Lateral, 1, 2, 3 4, avançamos. Formamos um par perfeito. A nossa chama espalha. Atrás. E o sorriso em conta. Como é tão beijo. 2, 3, 2, 4, toca. 1, 2, toca. 1, 2 e. Lateral. 1, 2, 3. E caminha. E 1, 2, 3. Vai para trás. E porque tatuamos nossa imagem no coração. 2, faz, solta. Faz, faz. E lateral. E 1, 2 passos, toca, passo, passo, e... Porque tatuamos nossa imagem no coração. Lateral e 1, 2, 3 e 4. Caminhamos, 1, 2, 3, 4 e 1. 2, 3, vai para trás. 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3. 2 passos, toca. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lateral e 1. Caminhamos. 1, 2, 3, 4 e 1. Atrás. 1, 2, 3, 4. E está. Muito obrigada por terem estado comigo este bocadinho. Espero que se encontrem todos bem, que
permaneçam em casa, que cuidem da vossa saúde e vemos-nos em breve. Um beijinho para todos!